precisamos. Meninos, pesquisemos sobre as fadas e as bruxas. É para o TPC. Não é para pesquisar nos computadores e é nos livros. Como é que isso se faz? Na floresta naquela noite. Segundo a minha mulher, apenas hoje acordei, após uma semana em que estive adormecido. Disse-me que a Dona Márcia, a dona do Café Central, me tinha encontrado na floresta sozinho e me tinha trazido para casa. Escola, segundo episódio. Na escola da Serra, no cantinho do paraíso, andam meninos e meninas muito estranhos e diferentes. São curiosos, destemidos, corajosos e bem comportados. Vá-se lá ver a estranheza. Para mim, existem três mundos: o mundo real, o mundo da imaginação e o mundo do possível. Este último é o mundo da escrita, e há quem diga que resulta da junção dos outros dois. Curiosamente, quer as fadas, quer as bruxas, seres tão especiais e indefiníveis, vagueiam entre estes três mundos. Querido diário, são 5 horas da manhã e não consigo pregar olho. Desde as 4 da manhã que tenho um sentimento invulgar. Sinto-me alterado. Será que tem a ver com a lua cheia? Já no passado mês foi a mesma história. Foi a mesma coisa que não dizer nada, pois falei no assunto à minha mãe da última vez que me senti desta maneira. Simplesmente fui ignorado. Convidado, só lhe visto em noites de lua cheia. Por razões de segurança, o seu nome não será revelado. Seja bem-vindo e obrigado por ter aceito o nosso convite, senhora. Sabemos que é difícil para si estar aqui numa noite como esta. Boa noite, Carla. Obrigado pelo convite. Como o lobisomem, as noites de lua cheia podem ser complicadas. No entanto, os medicamentos da farmacêutica Lobby têm evoluído.